بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، مش كريد زيامات زرموش إرموش فلار دا مليور منيرة دي زلتار الفيقورة دونوسو كريد يامادو بروفيتا دي الله محمد صلى الله عليه وسلم. أكلكي الله سبحانه وتعالى انفيو كم ميزيركورديا para toda a humanidade. Existe uma forma que os companheiros do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o exaltaram, o elevaram. Essa é a melhor forma de exaltar o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pois eles aprenderam junto do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e através do sagrado Al-Qur'an, como eles deviam se comportar perante o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala educou os companheiros do nosso querido e amado profeta de Allah, como eles deviam estar perante o mensageiro de Allah, como eles deviam se comportar perante o mensageiro de Allah, como eles deviam falar perante o mensageiro de Allah, quais eram os seus limites para com o mensageiro de Allah, e a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, é outra escolha que os companheiros do nosso querido e amado profeta de Allah tiveram junto do mensageiro de Allah. Aprenderam a melhor forma de exaltar. Hoje nós fazemos o contrário. Contrariamos os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assim contrariamos o sagrado Al-Qur'an e contrariamos a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah. Para eles, escrever nome de Muhammad, escrever versículos do sagrado Al-Qur'an, colar nas suas casas onde eles andam, não era forma de exaltar Allah subhanahu wa ta'ala, não era forma de exaltar o mensageiro de Allah, nem era forma de exaltar o Islam. Pois o Islam todo veio para educar o comportamento daqueles que são muçulmanos. Tal como narrou o Imam Muslim, rahimahullah ta'ala, hadith de Sayyidina إياض بن حمار رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال لي ديسي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ديسو ميسجير دي الله محمد صلى الله عليه وسلم إن الله أوحى إلي الله سبحانه وتعالى ريفيلو برا مي أن تواضعوا برا كي فوسيج فوسي أوميلديس برانتي الله humildes perante os vossos compatriotas, humilde perante os outros irmãos muçulmanos. Inna Allah auha ilayya anta wadu. Allah subhanahu wa ta'ala revelou para mim para que vocês fossem viver uma vida humilde como crentes muçulmanos. Até que ponto? Hatta la yafkharu ahadun ala ahad. Até que ninguém viesse se sentir superior perante o outro. ولا يبغي احد على احد. E que ninguém fosse a sentir superior acima do outro e cometer injustiça para com ele. Esta é a vida que os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentaram levar, seguindo a vida no nosso querido e amado profeta de Allah. A melhor forma de exaltar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam é seguindo o seu comportamento, não exaltando o seu nome, violando aquilo que são os seus ensinamentos, não escrevendo os seus nomes nas paredes, colando nas camisetas, celebrando o seu nascimento e violando aquilo que é o comportamento do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Numa narração autêntica, que vocês todos já conhecem a narração muito, que é de Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Quando Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda disse que o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, quando lhe foi questionado o que significava o orgulho, pois o Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam havia dito para os seus companheiros que la yadkhulu al-janna, não entrará no Jannah man kana fi qalbihi, aquele que possuir no seu coração mithqala dharratin min al-qibr, um grau pequeno de orgulho. Sayyidina Abdullah bin Salam,
quando escutou este hadith, Abdullah ibn Salam, esta é a forma de exaltar a palavra do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Salam era um homem rico, um homem de Medina, cheio de homens que trabalhavam para ele. E mesmo assim, Abdullah ibn Salam carregava sua mercadoria para o seu local onde ele ia vender, para o mercado, para a sua loja. E os seus, vamos lá dizer, aqueles que eram seus trabalhadores, reuniam e olhavam para a atitude de Sayyidina Abdullah ibn Salam. E olhavam para ele e diziam: ele é o nosso patrão, na nossa linguagem atual. E mesmo assim, ele carrega as mercadorias para o mercado. Teremos que reunir com ele e dizer-lhe que não pode fazer isso enquanto existem os seus trabalhadores. E quando eles reuniram-se para falar com Sayyidina Abdullah ibn Salam, e disseram para ele: Abdullah, tu pagas a nós para nós trabalharmos para ti. E mesmo assim tu carregas as mercadorias para o mercado, para a loja. E qual é o nosso trabalho? Sayyidina Abdullah ibn Salam respondeu o hadith de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E ele disse: Sami'tu Rasulullah, eu escutei o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a dizer: La yadkhulu al-jannah, não entrará no Jannah, man kana fi qalbihi, aquele que possuir no seu coração mithqala dharratin min al-qadr, aquele que possuir um grau pequeno de orgulho no seu coração. Companheiros de Rasulullah interpretavam este hadith assim. No olho hoje, pessoas que ouvem este hadith e falam desse hadith e ainda continuam se orgulhando, porque Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: al-kibru, o orgulho, batarul haqq, é desdenhar a verdade, desprezar a verdade que vem de Allah e o seu Rasul, wa ghamsun nas, e menosprezar as pessoas, a rejeição da verdade de Allah e o seu Rasul. Você é dito todos os dias: Allah quer que você seja humilde como o Rasulullah, Allah quer que você viva de forma humilde. E outro lado, você exalta o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E outro lado, você faz o quê? Humilha os mais fracos, despreza os mais fracos, despreza os mais pobres e diz: eu amo Rasulullah. Hadith de Sayyidina quem? Sayyidina Abu Dharr al-Ghifar, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina quem? Abu Dharr al-Ghifar radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Que consta onde? Que consta no livro de Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, no seu Adab al-Mufrad, narrou Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, quando falava exatamente daqueles que eram os nossos trabalhadores. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diz: hum ikhwanukum. Escutou bem? Eles são os vossos irmãos. Ja'alahumullahu tahta aydikum. Allah colocou eles sobre as vossas responsabilidades. Começamos o hadith: hum ikhwanukum, os vossos trabalhadores são vossos irmãos que Allah colocou sobre a vossa responsabilidade. Se você não considera ainda um trabalhador como irmão, se você não considera ainda aquele que Allah colocou na tua responsabilidade como irmão, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diz: faman ja'ala Allah akhuh, aquele que Allah colocar-lhe o seu irmão, não disse o seu trabalhador. Respeito para aquele que, não existe ninguém que exaltou o homem fraco do que Rasulullah e os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman ja'ala Allah, aquele que Allah colocar-lhe akhihi tahta aydihi, aquele que lhe colocar responsabilidade sobre um trabalhador, como você quer hoje. فَلْيُطْعِمُهُ مِمَّا يَطْعِمُ, que alimente a ele com aquilo que ele come. Não divida os pratos, prato para patrão, prato para empregado. Não faça isso, é contra a sunna, é contra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فَلْيُطْعِمُهُ, que alimente a ele com o que ele come. وَلْيَلْبِثُهُ, e que lhe dá de vestir com aquilo que ele veste. Você não pode se sentir homem da sunna, homem que exalta Rasulullah, teu trabalhador com roupa rasgada e você com roupa toda, vamos lá dizer, roupa chique. Quer dizer, eu sou o seguidor da sunna de Rasulullah. Quem lhe disse isso? Imagina lá você, um critério que você faz sozinho, critério
critério que você faça sozinho. Ter uma mesa na tua casa para ti e a tua família, com todo tipo de comida. Você seguidor de Rasulullah, exalta Rasulullah quando chega mês de Rabiul Awal, quando faz isso. Eu amo Rasulullah. Eu te pergunto uma coisa: tens uma mesa na tua casa para ti e tua família, e tens outra mesa lá, lá no fundo, para os teus trabalhadores, aqueles que não têm senão carapau em cima. Vamos lá. Aquela comida mais leve, aquela comida mais que você nem precisa comer. Rasulullah entra na sua porta, bate a sua porta, e você lhe serve a comida. Faz um juízo teu na sua cabeça. Rasulullah sentaria na sua mesa, ou sentaria na mesa dos seus trabalhadores? E onde você está sentado? Faz uma coisa, põe Abu Bakr, deixa Rasulullah, Abu Bakr Siddiq, entra na sua casa, ok? E você diz: é servido Abu Bakr Siddiq. Entra Umar, entra Uthman, entra Ali, entra qualquer outro companheiro de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e você lhe diz: é servido. Onde eles iriam sentar? Por isso que a sunna, a melhor maneira de exaltar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disse o mensageiro de Allah, hadith de Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa arda, hadith que consta no livro de Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, disse Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: laysa lana masalu saw'in, laysa lana masalu saw'in, não faz parte de nós os maus exemplos. Laysa lana masalu saw'in, não faz parte dos nossos exemplos os maus. Você sentar num lugar, vamos lá dizer, com uma sombrinha, com o teu tasbih, com uma cadeira, com o teu juba totalmente branco, com tuas barbas todas elas a brilhar, você sentado numa cadeira com o tasbih na mão, e os outros lá no sol a trabalharem duro desde manhã, e você sentado: subhanallah, subhanallah, subhanallah ya Rasulallah, subhanallah. Não é exemplo de Rasulullah, não é exemplo de Rasulullah. Você sair, se você não consegue tratar os teus trabalhadores como irmãos, então não diga que você é muçulmano. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam não gosta desses exemplos. Você levar uma empregada, levar teu trabalhador, trazer num restaurante onde você fica com sua família, não é isso? Sentado lá, manda vir aquela comida, você cheio de barba, topi e tudo isso branquinho, tua família ali sentada, e a empregadinha lá, ok? Com um pratinho lá no fundo. Esse exemplo você não pode mostrar, é feio. Como muçulmano é feio. Pior ainda quando exibe publicamente. Não pode. Laysa lana masalun saw'in. Maus exemplos não podem fazer parte de nós. Esses exemplos não são de muçulmanos. E é feio quando os muçulmanos praticam isso publicamente. Levam empregadinha, não é isso? Cuidar das que eles a comerem e ela fica lá isoladinha do outro lado. Que islam é este? E nós exaltamos Rasulullah. Rasulullah, na narração de Sayyidina Abu Dharr al-Ghifar, disse: falyalbithuhu ou falyat'imuhu mimma yut'im. A tua alimentação é a alimentação do teu trabalhador, desse empregado. Walyalbithuhu, faça com que ele vista o que você veste. Sunna de Rasulullah, exaltar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala yukallifuhu, e não subcarrega eles a trabalhos ma la yatiquna, trabalhos que eles não suportam. Não façam as pessoas, quer dizer, 24 horas trabalhando, e o mísero salário que você dá, você diz: eu pago no fim do mês, ok? Você, wallahi billahi, você sabe que aquilo não chega para nada. É mesmo um comportamento mau. Vamos lá supor uma coisa, uma pessoa que trabalha para ti todos os dias, vamos supor, quanto é que você dá?
Você come com isso? Não. Você alimenta seus filhos com isso? Não. Você alimenta quem com isso? Não. Você não alimenta nem para ti. Mas você está a fazer para uma pessoa que Allah colocou debaixo da tua responsabilidade. E você dá-lhe o que ele não consegue para transporte, o que ele não consegue para alimentar filhos, o que ele não consegue nem para a saúde, nem para nada. Amo Rasulullah. Como? Como amo Rasulullah? Como amar Rasulullah dessa forma? Não existe amor no Rasulullah contrariando a sunna do Rasulullah. Comportamento de Rasulullah, não existe amor assim. Não existe exaltação assim. Não pode chegar esse mês de Rasulullah enquanto as pessoas estão no chão de vocês, estão a ser pisados. Enquanto os fracos continuam debaixo. Não é sunna de Rasulullah. A sunna de Rasulullah é exaltar, é elevar a criatura de Allah. Inna Allah awha ilayya. Escutar bem. Allah revelou para mim. Anta wadau. Para que vocês fossem humildes. Vivessem na simplicidade. Hatta la yafkhar ahadun ala ahad. Até que você não se sinta superior em relação a ninguém. Você se sinta igual aos outros. Esse fakhr nós temos, vamos lá, esse tawadu é ittirariye wa ikhtiyariye. Ittirariye é primeiro porque você sabe que você é servo de Allah, então você precisa de ser humilde, ok? Por Allah você tem que ficar humilde, comer como servo, viver como servo. Se você exalta ashhadu anna Muhammad Rasulullah, testemunho que Muhammad é servo de Allah ou mensageiro de Allah. Numa outra palavra, abduhu wa rasulu. Você tem orgulho de dizer isso para Muhammad, que ele viveu como servo. Então você vive como quem? Como rei. Você não vive como servo? Muhammad escolheu viver como servo. E nós então somos obrigados a viver como servos de Allah. Não viver como se fôssemos reis feudais, onde as pessoas todas chegassem ao pé de nós e quiserem. Houvesse um lado para ti, outro lado. Como? Itirari, você é servo de Allah. E existe outra forma, ikhtiyari. Ikhtiyari é a opção que você toma como muçulmano. Eu vou viver de forma humilde como muçulmano. Primeiro, como servo de Allah, você tem a obrigação de ser humilde. Segundo, tua opção como muçulmano. Eu vou viver de forma humilde. Antawadau, vivam de forma humilde. Hatta la yafkhar ahadun ala ahad. Até que ninguém se venha sentir superior acima de ninguém. Quando você está lá, sente superior, não é isso? Abdullah ibn Salam tinha medo disso, essas coisas de conter os seus trabalhadores. Ele tomava a posição de trabalhadores. Abu Dharr al-Ghifari, companheiros de Rasulullah, wala yabghi, e não faça injustiça para ninguém porque você se sente grande, ok? Aquilo que você sabe que é para ti, faz para o outro. Isso chama-se exaltar Rasulullah. Rasulullah quer que a nossa sociedade seja uma sociedade de gente humilde. Ah, não é para ser humilde para gente grande e arrogante para gente fraca. Não é isso, na humildade. Você chega alguém na tua casa, bate a porta. Ah, tem comida, tudo bem, até tem comida. Você serve comida enquanto tem alguém lá que Allah colocou na tua responsabilidade a morrer de fome. Quer dizer, você está a ser bondoso para este e maldoso para aquele que está a morrer de fome lá, que não comeu nada desde manhã. Que Allah nos perdoe e nos faça vivermos na exaltação da sunna do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, cumprindo, como diziam os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, referenciando a sua mulher. Wallahi, está a referenciar para a mulher dele. Wallahi, lau ra'aitu minha khuluqan. Se eu ver na minha mulher um comportamento, não prática. Porque você pode dizer, ah, deixei barba, estou juba, solati. Não. Khulukan, um comportamento dela, yukhalifu kitab Allah wa sunnata Rasulullah, que contraria o livro de Allah e a sunna do mensageiro de Allah, la talaqtuha,
eu divorcio-me dela. Companheiros de Rasulullah, se minha mulher comportar-se de forma a contrariar o Alcorão e a Sunna, eu me divorcio dela. Hoje nós não. Comportamento não adianta. O que adianta é prática, essa coisa. Exaltar Rasulullah é seguir o comportamento dele. Wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.